Programa Alto Giro com Beto Brasil. Oferecimento Mada Motors, Marajá Veículos, Auto Shopping Cidade Empresarial e Seminovos Localiza. Começamos o programa Alto Giro desse sabadão aqui na Seminós Localiza, do lado do Detran, aqui na Pio 12, na Cidade Jardim. Seminós Localiza com dois endereços, lá na TME3, de frente à Praça Nova Suíça, com o gerentaço, o Iedo. E aqui de frente do Detran, do lado do Detran, pertinho, Seminós Localiza com a Lidiane. Então, corra pra cá, dois endereços para melhor atender. Então aproveite os últimos dias do IPI reduzido. Aproveite e corra pra cá. Seminós Localiza, a opção mais inteligente. Corra pra comprar esse Uno Vivace, duas portas, 2012, R$ 20.690. A partir de R$ 20.690, Uno com duas portas. Uno quatro portas, de R$ 27.990. Completasse 2012, apenas R$ 24.990. Tem esse Gol G5 2011, completasse de R$ 28.900 por apenas R$ 26.990, aqui na Seminós Localiza, do lado do Detran. Então não fique em casa, vem pra cá, aproveite. Dois endereços para melhor atender você, é verdade. Seminós Localiza, de frente à Praça Nova Suíça. O gerente Ieta está lá com toda a equipe de vendas para atender. 4005-2600. E aqui, Seminós Localiza, pertinho do Detran, na Pio 12, aqui no Estado Jardim. Telefone 395-3303. Fale com a equipe de vendas ou com a Lidiane. Então, cobra cá. Seminós Localiza. Uma opção mais inteligente. Atenção, você quer vender, trocar, consignar, o lugar certo. Gilei Multimarcas. Ligue agora. 3229-0044. O lugar certo é aqui mesmo. Atenção, eu tenho um Renault Clio lindo, maravilhoso. Entrada, mais parcelas de R$ 299 por mês. Esse Renault Clio pode ser seu com apenas R$ 299 por mês. E eu tenho um carro, atenção, esse Palio 2002 Fire 4 portas. Esse carro é ágil, hein? Atenção, é ágil. Você vai pagar o ágil e é mais as parcelas. Então, liga agora. 3229-0044. Gilei Multimax, vender, trocar, consignar, o lugar certo é aqui. Gilei Multimax, eu tenho uma Paraty 98, completaça, quatro portas, só 9.990. Eu disse essa Paraty completa, 98, só 9.990. Atenção, você quer financiar seu carro, sua moto, seu caminhão, ligue agora. 3229-0044. Gilei Multimarcas, venha correndo pra cá. Nós estamos aqui na Avenida 85, na Honda Raycar, no Seminovos Honda Raycar. Meu amigo, um queima total. Agora você vai ficar louco. Você que não comprou seu carro ainda, preste atenção, porque a partir de agora você vai comprar. Júnior, fala pra nós. Queima total na Honda Seminovos. Bom dia, Júnior. É isso mesmo, Beto Brasil. Bombeiros, não se preocupem. A queima aqui é de preços de carros. Veja essa oferta. Ideia da Fiat 1.4 ELX. Completaço. Carro imperdível na cor prata. De R$ 26.900 por R$ 22.900. Oferta igual essa não tem igual, gente. Vem aqui para Honda Raycar. Temos mais essa oferta, Prisma Max 1.4, carro completíssimo, de R$ 25.900 por R$ 23.500. É queima total, venha para aqui, para a Honda. Temos mais essa oferta, CrossFox, imperdível, 2008, carro periciado, novíssimo. Oferta imbatível, de R$ 29.900 por R$ 27.900. Pessoal, não perca. É mega liquidação, é queimão mesmo. C4 1.6 GLX, mecânico, imperdível, de R$ 37.900 por apenas R$ 31.900. Venha, tô te esperando. Nessa semana eu vou comprar na Marajá Buriti. Vou sim, posso sim, minha mulher vai comigo. Minha mulher, a sogra, o sogro, o titio, o cunhado, vai todo mundo comprar na Marajá Buriti. Essa semana que tá com preço sensacional. Preste bem atenção, nessa Meriva 1.8 completo, certo? 2.099, 33.990. Aceita seu carro menor valor. Ligue agora, 3931-0033.
tem esse Palio 1.6 Economy completaço, 10/11. O preço imperdível. Esse preço desse Palio, se você ligar agora no 3931-0033, você vai ficar surpreso porque está sensacional. Fox 1.0 completaço, 9/10. Olha só, quer saber o preço? Ligue agora, ligue agora. Fox básico, 3931-0033. Gol 1.0, 4 portas, G5, vidro e trava, 10/11. Só aqui na Marajá Motos, o menor preço do Brasil. Ligue agora. Celto 2 portas com vidro e trava, 4/5. Imperdível, 3931-0033. Marajá Motos, realizando seus sonhos. Então não perca tempo não. Eu vou comprar na Marajá Buriti. Vou sim, posso sim. Minha mulher vai comigo. Mulher, sogro, sogra, cunhado, tio, é verdade. Periquito, papagaio, todo mundo. Marajá Buriti. Então, ligue agora, 3931-0033 ou cobra cá. Marajá Buriti. Bom dia, bom dia, bom dia. Mais uma vez na Auto Gil Multimarcas de Aparecida de Goiânia. Eu volto a frisar, Avenida Independência, próximo ao antigo posto Tenório. Nós temos várias ofertas hoje. A primeira oferta do dia é esse Gol, gente. 2003, gente, é 8 válvulas esse carro, com direção hidráulica, vidros elétricos, travas elétricas, alarme. Esse carro é de 15.900 por 14.900, somente esse final de semana. Gol geração 5, 0 quilômetro, 2012, 2013, por apenas 31.900, completíssimo. Fazemos financiamento total desse veículo. Peugeot 206 1.4. Esse veículo com apenas R$ 2.500 de entrada. R$ 2.500 de entrada, você financia o restante em 48 parcelas de R$ 559. Celta 2009-2010 com vidros elétricos, travas elétricas, alarme, IPVA pago, placa de Goiânia. Esse veículo sem entrada. Sem entrada, parcelas de R$ 549. Sem nenhum real de entrada. Juliano, é 60? Não. 48. Só aqui. Só na Auto Gil Multimarcas, da Avenida Independência, Aparecida de Goiânia, próximo ao antigo posto Tenório. Sabe por que a gente faz essas ofertas? Porque aqui na Auto Gil é só vitória. Isso mesmo. Seminós localiza aqui da Praça da Nova Suíça, garante para você muitas promoções. Gente, corra para cá, aproveite, últimos dias de IPI reduzido, hein? Olha só, venha conferir. Ideia Atrativa 1.4, modelo 2012, completar só a partir de R$ 37.490. Que isso, hein? Brincadeira, R$ 37.490. Só Seminós localiza da Praça da Nova Suíça, garante esse preço para você. Temos também novo Uno Vivace 1.0, modelo 2012, duas portas a partir de R$ 20.690. Isso, não perca tempo. Venha garantir o seu novo Uno, duas portas a partir de R$ 20.990. Corre para cá. Olha só, venha garantir também o seu Gol completaço aqui. Ar, direção, vidro e trava. Esse aqui já está vendido, mas tem um outro esperando por vocês, gente. A partir de R$ 26.990. Grande preço. R$ 26.990, Seminós localiza. Aqui em frente da Praça da Nova Suíça. 4005-2600. Corra pra cá. Canal 85 de frente ao Campo do Goiás. Agora você nesse sabadão até as 4 da tarde. Produto, olha só, carros higienizados, limpinho pra você comprar. Seminovo com cara de 0 quilômetro. Reinaldo Seminovos, da Avenida 85 e até 60 meses para você pagar. Ligue agora, 3541-4242. Reinaldo Seminovos, da Avenida 85. Bom dia, Samuel. Bom dia, Beto. As ofertas para esse final de semana são especiais. É para vender tudo, é para queimar o estoque. Celta 2008, 14.900. É isso mesmo, você levar para um Celtinha para casa com R$ 14.900. Celta 2010 por R$ 16.500. Isso mesmo, Celta por R$ 16.500, 2010 e 2008, R$ 14.900. É para ir embora para casa de Celta esse final de semana. E se não quiser o Celta, tem várias outras ofertas que eu vou mostrar para vocês agora. Classic 2008, 9, por apenas R$ 16.500. Um Classic 2008, 9, com vidros e travas elétricos, vai levar ele para casa por R$ 16.900. Tem também Polo 2010, 11, 1.6 completo, você vai levar ele hoje, esse final de semana, por R$ 33.900. É só ligar, 3541-4243. Bom dia, amigos do programa Auto Giro. Nesta manhã de sábado, a Mada Motors tem excelentes promoções para você comprar o seu veículo seminovo. Veja só essa oferta imperdível.
Pajero Sport HPE 2.5, 2008, única dona, um excelente carro. Você não precisa gastar nadinha com esse veículo. A Mada Motors, na mega promoção do final de semana, sábado legal, sabe quanto? R$ 65.900. Veja as nossas ofertas, são inúmeros veículos, você pode confiar e acreditar. Aqui sim, o melhor preço, a melhor garantia. Vamos aqui para mais uma oferta. Corsa Joy 2005. Você vai comprar esse carro hoje, sabe por quanto? R$ 16.900. Esse Golf Esportivo 1.6, 2002. Esse carro a Mada Motors vai vender no final de semana, sabe por quanto? R$ 21.900. Ah, e você que pensou que tinha terminado por aí, a Mada Motors tem mais uma outra promoção imbatível. Celta 2008, veja bem esse veículo. 2008, 1.0, R$ 16.900. Celta 1.0, 2008, todo revisado e garantido. Mada Motors 3548-6420, a certeza do bom e do melhor negócio e a garantia do seu dinheiro. Vem para Mada você também e aqui estaremos prontos para fazer um melhor negócio. Bom dia, meu amigo, minha amiga. Estamos aqui na Mayumi Tio Marques, na Avenida 85, esquina com a T62, no setor Bueno, em frente ao Campo Goiás. Lembre, compra, troca, financiamento e consignação é com a Mayumi Tio Marques. Você quer vender seu veículo? A Mayumi Tio Marques compra seu veículo ou vende para você em consignação, com segurança. Vem aqui para a Mayumi Tio Marques. Acesse nosso site, mayumitiomarques.com.br. E vamos começar com grande promoção para você. Nessa Tucson 2010, essa Tucson tem banco de couro, GL automática, única dona, 34 mil quilômetros rodados. Esse carro é de primeiro, carro novo, step sem uso. Essa Tucson de R$ 45.900, você ligar aqui na Mayumi agora, você leva esse carro por apenas R$ 44.900. E continuamos com as promoções. Você está procurando um Corolla para comprar? Um Corolla SEG SEG 2005. Esse carro é novo, completinho. Esse carro de R$ 31.900, você ligar aqui na Mayumi agora, você leva esse carro por apenas R$ 30.500. E lembramos que pegamos o seu usado na troca e financiamos para você até em 60 vezes. Você que está procurando um Cerato para comprar? Um Cerato 2010-2011, roda 17 SX2. Esse carro de R$ 51.900, se você ligar aqui na Mayumi Tio Marques agora, você leva esse carro por apenas R$ 50.900. E lembramos que pegamos o seu usado na troca e financiamos para você até em 60 vezes. Acesse o nosso site e veja as nossas promoções. A Mayumi Tio Marques está na Avenida 85, esquina com a T62, no setor Bueno, em frente ao Campo Goiás. Mayumi Tio Marques, a garantia do melhor negócio. Olha só, quero lembrar a você, a Marajá Noroeste, aqui na Avenida Contorno, Jardim das Hortênsias, está aberto todos os finais de semana, não é só hoje e amanhã não, todos os finais de semana, para melhor lhe atender a você que não tem um tempo no meio de semana. E olha só, temos aqui muitas novidades para você. Vamos começar mostrando aqui. Olha só, este Fox é um Fox 2010, modelo 11, motor 1.6, mais kit trend, um carro completíssimo. Uma grande oportunidade para você adquirir um carro e para você e toda a sua família. Financiamento, você sabe, super fácil, em até 60 vezes. Olha agora, vamos mostrar uma joia de carro. É um utilitário, é uma S10 2005, a diesel, motor 2.8, carro espetacular. Não perca, venha adquirir aqui esta linda caminhonete, este Celta 2010, modelo 11, motor 1.0, economia total para o seu bolso. Lembrando, completíssimo. Não perca aí essa grande oportunidade que a Marajá Noroeste, da Avenida Contorno, preparou para você. Agora, deixa eu chamar a sua atenção aqui uma vez mais. A Marajá Noroeste, da Avenida Contorno, está aberta de plantão todos os finais de semana para melhor lhe atender você e toda a sua família. Que não tem o tempo no meio de semana, estamos aqui todos os finais de semana aberto de plantão para melhor lhe atender. E olha só, não perca, venha para cá e o financiamento super fácil em até 60 vezes. Agora eu passo a bola para o meu amigo Rogério, que veio para Marajá Noroeste somar na administração da Marajá Noroeste para melhor lhe atender. Vou passar para ele. É com você, Rogério.
É isso mesmo, Sebastião, nós estamos aqui para somar juntamente com todos vocês, com essa equipe maravilhosa. Olha, a Marajá Noroeste tem várias novidades para você, além das melhores taxas do mercado. Assistência 24 horas em todo o território nacional e contamos com o menor preço, a melhor qualidade. Eu, Rogério, estou aguardando a sua visita e esperamos que você venha, com certeza, com a sua família. Vem tomar um cafezinho com a gente, comprar o seu veículo e ir embora, fazer a sua viagem tranquilo. Marajá Noroeste, oferecendo tudo de melhor para você. Para o que você estiver fazendo agora, venha para a Honda Raycar. Você não vai acreditar no preço desse Peugeot. 307 2007 2007, de 27.900 por 22.900. É queimão, não acabou não. New Civic LXS mecânico 2007-2007, carro imperdível, periciado, de 37.900, sabe por quanto, gente? 35.900, veículo com ano de garantia de câmbio motor, válido em todo o território nacional. Pode ligar no 3254-5454, digite o número 2, para falar com nossa equipe de vendas, estaremos prontos a lhe atender. Honda Raycar, sua casa Honda em Goiás. Bom dia, estamos mais uma vez aqui nesse sabadão na Smart Ford da Avenida T63. Confira agora nossas ofertas. E para começar, venha conferir esse Gol G5 1.0 Trend 2008-09, quilometragem baixíssima, com apenas 17 mil quilômetros. Tá muito barato e a parcela é apenas entrada mais 60 de 319. E a parcela baixa não acaba por aqui não. Venha conferir este Palio branco 2008-08 com apenas 26 mil quilômetros rodados, com entrada mais 259. Tá muito barato. Venha agora para a Smart Ford T63. Se você está procurando um carro pequeno, econômico e com parcela acessível, corra agora mesmo para a Smart Ford e venha conferir este Ford Ka 2009-09 por apenas entrada de 20% e 48 de 251. Vem agora mesmo para a Smart Ford e você não pode perder este Corsa 2007-08 por apenas entrada mais 60 de 299. Você que está querendo trocar de carro e não tem como dar entrada, corra agora mesmo para a Smart Ford, venha conferir este novo Palio Attractive 2011-12 por apenas 779 sem entrada. É verdade, e para fechar com chave de ouro, olha só, a Isabela tem uma super promoção para você, um New Festa sensacional para você mulher, para você marido, esposo, é verdade, um grande presente. Ligue agora, Isabela, fala para nós desse New Festa, Isabela. Para você que está à procura de elegância e novidade, você não pode perder esse New Fiesta, recorde em qualidade, preço baixo e garantia. Completíssimo, com ar, direção, vidro, trava, alarme, limpador, desembaçador, 7 airbag, freio ABS, com condições que cabem no seu bolso. Vem agora mesmo para a Smart Ford fazer um test drive e conhecer de perto essa novidade. Smart Ford T63, 3226-7013. Ligue agora, ligue já! Ligue, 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 ligue! Embalagens e descartáveis, Embalagens Anhanguera. O telefone está no vídeo, 3229-4032. Vem comigo! Olha só, aqui tem de tudo para você, meu amigo. Aí para sua casa, para sua residência, para sua empresa. Ligue agora, o telefone está no vídeo, entregue aí com o menor preço. Olha que maravilha, sorria! Você está na Embalagens Anhanguera, que maravilha, tem aqui. Olha só aqui, mano, tem tudo para você, né? Embalagens, papel toalha. Ligue, o telefone está no vídeo. E tem uma grande parceria com o Grupo Cruzeiro. É só ligar que entrega para você. Gel para as mãos, Cruzeiro, olha que maravilha. Tem também álcool gel Cruzeiro, tem também para você. Olha que coisa linda, olha só. Tá tudo aqui, é só ligar que entrega aí na sua empresa. Rápido e fácil, tem de tudo para você. Há mais de 36 anos no mercado. Então não pega o tempo não, pega o telefone e ligue agora. Parceria de sucesso é Grupo Cruzeiro em Embalagens Anhanguera. Há mais de 36 anos no mercado, pega o telefone e ligue agora. Se o som do seu carro tá sem graça, se o seu carro precisa de um trato, na Vidrão você vai achar tudo que ele precisar. Passa na Vidrão, na Vidrão é show. Passa na Vidrão, na Vidrão é show. Seu carro vai ficar muito legal. Passa na Vidrão, na Vidrão é show. Vidrão.
padrão, para-brisas, vidros e acessórios. T63756 Bueno. Fone 3255-1001. É verdade, passe da Vidrão. E a Vidrão tem uma grande novidade para você. Olha só, tá cansado de levar multa por falta do uso do cinto de segurança? Pois é, os seus problemas acabaram. A Vidrão tem a solução para você. Passe na Vidrão, instale um sensor de cinto de segurança. Olha só, se não colocou o cinto, o seu carro não funciona. Seu carro só vai ligar, só vai funcionar se o cinto de segurança estiver devidamente no lugar certo. E aí, meu amigo, está com cinto de segurança, carro funcionando, aí você vai passear à vontade, sem levar nenhuma multa. Evite aborrecimentos. Para que multa? 3255-1001 e agende o seu horário. Dê esse presentão pro papai. Passe da Vidrão! Multas nunca mais! Vidrão é a solução! Passe na Vidrão! É Vidrão, é show! E agora chegou a hora de você conferir ofertas direto do primeiro Auto Shopping do estado de Goiás. O Auto Shopping Cidade Empresarial. Quer comprar um seminovo ou um zero quilômetro? Então, caneta e papel na mão, anote aí! Ofertas direto do Auto Shopping Cidade Empresarial. Para você. Beto Brasil, AMP Veículos, Cidade Empresarial Auto Shop. Vamos falar de oferta? Peugeot 2007, 2008, 1.6, muito conservado. Não vou falar o preço, é preço surpresa, só para quem ligar agora. 3209-7916. Renault Clio 2001, 2002, com ar-condicionado, super conservado. 12 mil, vou fazer esse carro agora. Polo 2006, 2007, ligue agora e confira nossos preços. Corsa 2003, 2003, com ar-condicionado, com direção, super conservado. Para quem ligaria agora, 3209-7916. Export 2008, 2009, muito conservada. Vou fazer essa Export por R$35.900. ANP Veículos, boa de negócio. 3209-7916. Liga e confira nossos preços. A Boncar tem sempre o melhor preço para você aqui no Auto Shopping. Venha conferir. O telefone é 3209-7953. Boncar Veículos, venha e confira. Polo Hatch 2002, 2003, um carro muito novo, na cor branca, bancos em couro, carro excelente estado de conservação. Ele, preço especial de hoje, ele vai sair somente por R$17.500. Celta 2008, 2009, com ar-condicionado e direção hidráulica. Ele, somente para quem ligar agora no 3209-7953, eu vou fazer a R$18.300, mas só para quem ligar agora. A Corsa Sedan, motor 1.8 Flex, completo, 2004-2004. Para quem ligar agora, eu vou fazer 19.500. Gol G4, 2007-2008, 4 portas, na cor branca, excelente carro. Ele, para quem ligar agora no 3209-7953, ele vai sair somente por 17.900. E para quem ligar agora ou vier aqui fazer o cadastro, aprovando, o financiamento aprovado, vai levar um tanque cheio de brinde da loja. É só ligar no 3209-7953. Bom Car Veículo. Bom dia, estamos com mais um show de promoções aqui na New Sim Multimark, na Cidade Empresarial. E é isso aí, pessoal, a promoção do Tabt ainda continua. Comprou ou trocou seu seminovo aqui na New Sim Multimarcas, você leva um Tabt novinho, novinho. New Sim Multimarcas, nossa família realizando o sonho da sua família. Agora, se você está afim de comprar um seminovo novinho, novinho, aqui na New Sim Multimarcas, olha essa Space Fox 2008-8. Completaça por apenas R$29.900. Aqui na Nilcinho Multimarcas, nossa família realizando o sonho da sua família. Temos também essa Palio Advento 2005-6, 1.8, pneus novos, rodinha impecável por apenas R$24.900. Olha esse G4 2006-6, pneus novos, impecável. Completaço por apenas R$18.900. Temos também esse G5 2010-10, vidro, trava, direção, alarme, roda, liga leve, por apenas R$23.500. É isso aí, pessoal. Se você procura o melhor preço,
com qualidade, carro de procedência aqui na Nilcim Multimarcas. É isso aí, comprou ou trocou seu seminovo, ganha um tablet novinho, novinho. Nilcim Multimarcas, nossa família realizando o sonho da sua família. Bom dia, você que está assistindo o programa Alto Giro, se ligue agora nas ofertas da Daniel Veículo, diretamente aqui do Shopping Empresarial. Corsa Sedan, modelo novo, 2002, básico, oferta aqui só da Daniel Veículos, de R$14.990 por R$13.990. Palio Locker, 2009-10, prata, carro espetacular, 9-10, só R$37.990 aqui na Daniel Veículos, 3209-7924. Confira agora esta oferta, uma Meriva, 2005, 1.8, flex, prata, de R$25.990. Esse carro só R$23.990. Confira só essa oferta. Fiesta, 2008, 4 portas, da cor preta, completíssimo, menos direção hidráulica. Liga aqui, R$20.990. Esse Fiesta só hoje. Quer financiar seu carro? Nós financiamos. Quer deixar em consignação? Nós pegamos seu carro em consignação. Quer as melhores taxas do mercado? Temos as melhores taxas do mercado. Ligue 3209-7924. Aguardamos a sua ligação. Daniel Veículos. Bom dia a todos aí de casa, exatamente sabadão. Ofertas especiais é aqui na Eurovesa Veículos. Não perca tempo, ligue agora. 3209-7931. Confira aqui comigo, temos essa estrada 2013. Completíssimo, um carro excepcional, zero quilômetro, 2013, frente nova, um carro zero quilômetro, de 52 mil por apenas R$50 mil já emplacado, hein? É oferta, é muito barato. Temos também esse Classic 2009, excepcional, de R$19.900 por apenas R$18.900. Financiamos 100% desse veículo em até 60 meses. Mais de 100 veículos anunciados. Eurovesa Veículos. Bom dia a todos aí de casa, exatamente. Viemos aqui agora da Alto Nível, 3209-7970. Confira comigo essa oferta. Temos esse C3 2008, prata, um carro excepcional, totalmente revisado, 1.4 flex, de R$28.000, hoje por apenas R$24.900. É muito barato. Temos também esse Vectra GT 2010, quero que todo mundo anote aí, em 2010, IPVA final 8 já está pago, de R$38.900 por apenas R$35.000. 3209-7970, Alto Nível Veículo. Bom dia, mais um sábado cheio de sol, mais um sábado cheio de alegria e nós aqui mais uma vez na M Motors trazendo para vocês as nossas promoções para esse final de semana. E começando para você, faça como um casal José Cleide e Simone, que acaba de comprar esse Ford Ka aqui. Eu tenho aqui um CrossFox 2005, 2006. Esse carro, eu vou até falar o preço para vocês. Neste final de semana, de R$30.200, eu vou fazer ele por R$17.900, certo? Nós temos também aqui hoje um Fox preto também, o CrossFox preto 2009. Temos também aqui um Celta 2009-2010 completo para você sair com a sua família por apenas R$23.000 somente hoje. Este Classic 2010 é um Classic básico, mas é para você adquirir o seu primeiro carro na grande promoção. Você ligue agora 3209-7915. Estamos de volta aqui na Seminovos Localiza, em frente à Praça da Nova Suíça. Corra para cá, venha garantir o seu seminovo com cara de zero quilômetro. Venha conferir essa promoção. Olha só, gente. Nova Saveiro 1.6 com ar-condicionado modelo 2012 a partir de R$28.890. Não perca tempo, hein? Temos também aqui o novo Uno Vivace modelo 2012, duas portas, a partir de R$20.690. Não perca tempo, gente. Venha adquirir o seu carro também aqui, completíssimo, com ar, direção, vidro e trava modelo 2012. É o novo Gol G5, isso mesmo, a partir de R$26.990. Não perca tempo. Venha só, gente. Últimos dias de PI reduzido. Localiza, está aqui com grandes taxas esperando por você, hein? 4005-2600. É isso mesmo. Eu, Michelle, estou com toda a equipe Seminovos Localiza aguardando a sua presença. Venha! Fim de programa. Obrigado pela essa grande audiência. Quer vender mais? Outro 4948676. Fale com o Cristiano. Programa Alto Giro volta semana que vem. Até lá. Tchau, gente!